Sou Marcele, sou de Belo Horizonte Isso. e procurei resgate por outros motivos, mas esse é um assunto que sempre foi muito recorrente na minha vida, né? Acho que na vida de muitas mulheres, assim, a gente tem amigas, a gente vive conversando sobre isso, a questão do emagrecimento, da autoimagem, né, da aceitação do nosso corpo e tal. E esse processo de procurar o emagrecimento e tal, ele pode ser muito massacrante, né, com a gente, assim, com o nosso estado mental e tal. E eu não queria que fosse dessa maneira, sabe? Acho que não precisa. E o resgate veio me ajudar muito nesse aspecto. Claro que eu ainda tenho muito trabalho para fazer, não é uma coisa que ainda está bem resolvida, mas, assim, eu costumo falar que não tem jogo ganho, mas a gente vai. Sabe, um dia a gente se fortalece, outro dia a gente cai, depois se levanta e se fortalece de novo. E o resgate me deu muitas ferramentas para eu refletir sobre um outro aspecto, entendeu? É, como que eu posso trabalhar isso de uma forma mais leve, mais tranquila? Porque, primeiro, colocando em xeque esse padrão que a gente tenta, todo custo buscar, né? É, principalmente em época de rede social e tal, a gente se inspira muito em corpos que não correspondem à nossa realidade, sabe? É, tem uma aula muito bacana disponível no Resgate, que é sobre análise corporal, e que eu assisti, que foi muito legal, porque a gente sabe que, né, os corpos têm formatos diferentes e tal, mas é uma análise psicológica, né? Do porquê que a gente desenvolve o nosso corpo no formato que a gente tem, que a gente carrega. Então, que a nossa história está sendo criada desde lá do útero, né? E que a gente tem que respeitar, tem que honrar, né, essa nossa história, e que por detrás do formato do nosso corpo pode ter dores e tal, mas tem também uma força. Potências que a gente pode desenvolver. Essa aula para mim foi muito, muito, muito incrível, sabe? Eu achei muito legal, muito enriquecedora. Um outro conteúdo também que você trouxe pra gente, que eu achei que foi muito esclarecedor, e que, assim, era um conhecimento que eu sei que já existia no mundo, mas eu sempre desprezava, né? Nosso lado masculino querendo desprezar essas coisas. Que é a questão dos chakras, dos níveis de consciência, da frequência das coisas. E aí eu fiquei pensando muito na frequência das coisas que a gente come, sabe? Da nossa alimentação. E aí eu me permiti, assim, me observar, porque você fala muito pra gente se observar, observar nosso corpo e tal. E aí eu fiquei me observando muito, porque a gente deixa passar isso tudo muito despercebido, sabe? A gente não para pra olhar essas coisas. E eu comecei a observar, por exemplo, eu tava de TPM, e então minha frequência estava mais baixa. E como que a gente busca ingerir alimentos também numa frequência, sabe, mais baixa? E o tanto que quando a gente consome alimentos com uma frequência mais de vida, né? Como que isso reverbera também no nosso estado mental, como que a gente se sente melhor, tudo isso. Então, isso. Todo esse conhecimento tem me ajudado, sabe? Como eu tô falando, eu ainda não me libertei completamente, mas, assim, eu tô num processo de refletir sobre essas coisas, de procurar prestar mais atenção, sabe? Um outro exercício que eu me propus a fazer durante o resgate, a partir do resgate, né? É tentar me desvincular um pouco do peso da balança, sabe? Olhar para o espelho e enxergar se eu estou satisfeita ou não. Porque às vezes a gente fica muito preso, ah, não estou pesando o que eu gostaria e tal, não sei o quê, mas às vezes a imagem que você tem está te agradando ou não. Então, para mim, o meu termômetro mudou um pouco. Assim, eu me propus essa mudança, não sei, né, como vai ser, mas eu achei bem interessante, sabe? É menos massacrante, sabe? Isso. É mais Por livre, quê? né? É mais solto, né, Marcele? Porque a gente não fica naquela Exatamente. prisão. Eu tenho que ser de tal jeito, eu tenho que comer de tal jeito. Gente, isso é uma prisão, né? Você, tudo que vai fazer com culpa, vai fazer com reclamação do seu corpo, do que você está se relacionando ali.
Então, eu acho que prisão é uma definição bem legal para descrever isso que você está trazendo, sabe? Amei você Sim. trazer isso, porque está muito ligado a realmente a consciência de quem somos, do que queremos, das nossas escolhas. Gente, quantas vezes a gente come lá no celular e nem sabe o que comeu, sabe? Eu tenho um cliente que eu conto muito isso, assim, que ela disse, Fran, eu tava comendo um hambúrguer, chorando em cima do hambúrguer, eu só me dei conta que eu tava comendo, porque eu nem tinha me dado conta que eu tava comendo. Quando a lágrima caiu em cima do pão, assim, eu orei, eu tô comendo, sabe? Ela tem problema de obesidade. Então, olha o choque, né? Muito forte. Obrigada por trazer isso, sabe, Marcele? E o que que, assim, como é que era essa Marcele antes de ter essa consciência? Como era a sua relação com a comida, com o seu corpo? Se você mudou, né, a balança ou não? Ou o que que aconteceu aí, né? Como era, né? Pois é, isso para mim sempre foi uma coisa, né, em questão na minha vida. Eu sempre procurei e sempre me comparava também com outros corpos que não tem nada a ver com o meu, entendeu? E então, assim, eu tô num processo de aceitação, é como eu tô te falando, tem dias que tá tudo bem, que tá ótimo, mas tem dias que ainda dá uma caidinha, mas pelo menos eu tenho ferramentas para sair desse lugar, e tudo bem o dia que eu também dou a caidinha, e que eu me comparo, que eu acho que eu tô péssima, tudo bem, sabe, a gente é cíclica, como você nos ensina, né, mas vão ter dias que a gente tá ótimo e vão ter dias que a gente não está normal e vamos aceitar isso nosso, né. Uma outra coisa que você fala que também bateu muito em mim foi a questão que até dos florais, mas que a gente pode trazer para nossa vida, né? Pra gente focar na virtude. Então, às vezes seu corpo não tá do jeito que você quer, mas foca naquilo que você gosta, entendeu? Realça aquilo que você gosta e tal, que o defeito some, se ele não sumir de fato, pelo menos na nossa consciência, assim, sabe, aquilo não vai nos machucar tanto. Então tá sendo mais leve. Questão de emagrecimento mesmo, meu peso variou muito pouco. Mas essa libertação mental, sabe? Isso já valeu, né? Essas ferramentas que eu tenho hoje em dia, que são diferentes do que eu já tive, me ajudou demais. Assim, foi uma expansão de consciência, esse resgate. E é um conhecimento que, igual eu falei, eu sempre prezei, eu sempre vi as pessoas falando de chakra, de, sabe, de floral e tal. Eu super torci o nariz para essas coisas, super mesmo. É muito energia assim, masculina e uma cultura de realmente querer desvalorizar essas coisas, né? Toda a sabedoria que tem por detrás disso. E quando no início do resgate você fala assim, se entrega, se permite, sabe? Vai vivendo e vai vendo o que que vai dar. É muito legal, porque quando a gente se entrega, a gente. Ah, se mal não fizer, vamos ver que bem que pode fazer, entendeu? E foi muito legal, eu tô gostando muito, eu tô assim, muito empolgada com essa experiência, de verdade mesmo. Que legal. E eu queria te agradecer muito, porque eu acho que você se entrega. Sabe, pra gente, você se entrega demais, a gente vê no seu olhar que você quer, sabe, fazer a gente sentir exatamente o que você tá sentindo dentro de você, e só que ao mesmo tempo você é muito cirúrgica no sentido de, é o seu caminho, é a sua dedicação, é você, eu tô só mostrando o caminho, mas eu não posso caminhar por você. Quem tem que fazer todo esse movimento são vocês, e... Então, você é muito amorosa, muito entregue, mas também é muito consciente de nos dar a nossa responsabilidade, sabe? E é muito incrível. Realmente, eu tô muito apaixonada com tudo que eu tô aprendendo, com todo o curso. Entendo, meu amor. E é legal isso que você traz, gente, porque o caminho é assim, ó. A gente aprendeu a sempre terceirizar as nossas responsabilidades, né? Então, porque eu queria que a minha mãe fizesse por mim, eu queria que meu pai fizesse por mim, eu queria que todo mundo fizesse por mim. Mas onde é que entra eu fazer por mim mesma, né? E nós somos manipuláveis justamente porque nós temos esse padrão de entregar a nossa transformação e a nossa mudança na mão de alguém. Nos gurus, nos deuses, nos mestres. Gente, não, eles
dão todo o conhecimento, a sabedoria, para a gente despertar isso dentro da gente. E o que que seria, ser ter prosperidade? Seria totalmente o contrário. Eu vincular, né, essa responsabilidade a mim, porque eu estaria aprendendo vocês, dando o caminho, mostrando, né, onde vocês forem, para o que vocês fizerem, né, vocês vão ter todos esses recursos, vocês, que nem você falou, nós somos cíclicas, tem dia que não tá legal o negócio, mas a gente sabe acolher aquilo, esperar, respirar, porque daqui a pouco vai passar e você vai usar aquilo para alguma coisa, vai fazer algo de bom com aquilo, né? Adoro isso, gente. E o autoconhecimento, ela é tão legal, porque eu até vou compartilhar uma experiência minha, disso que a Marcele trouxe, né? Eu também gosto de olhar para a minha relação com a comida. Então, tem fase que eu tô naquela situação, tipo, meu, comida de casa, avó, tia, e eu como que nem louca, para que que eu como isso tanto, né? Mas tem fase que eu já tô mais no meu canto, que eu já tô, que eu moro sozinha, então eu que faço a minha comida, eu que cuido, né, e vou trabalhando. E eu gosto de tirar, assim, os glúteis, eu gosto de tirar as coisas mais pesadas, a farinha e tal. E ontem, a lua tava em touro, né, ontem e hoje a lua tava em touro. Gente, uma fome, assim, eu queria comer. Sabe, e olha que legal, né, conhecer esse corpo, porque eu sei que tem fases, tem ciclos que isso é realmente mais visível dentro da nossa forma de ser. Só que se eu não me conhecesse, se eu não conhecesse, né, os movimentos da natureza, as influências que ocorrem, eu ia ficar ou uma louca destruindo tudo que tinha na minha frente, ou sofrendo com aquilo, com aquela, Sim. né, com aquela coisa, tipo, ai, eu quero comer. Então eu É, gosto. se punindo também, sentindo culpada e não respeitando o nosso processo, né? Isso. Que é passar. Que faz parte. Acolher as nossas sombras, o nosso, né, nosso outro lado também. Exatamente, porque isso é autoamor, né? Isso é autoamor. Então eu fui lá, conversei com o meu corpo, o que que dá para negociar e o que que não é legal negociar. E aí, no fim, foi uma negociação super bem, saí super feliz, assim, comi o que eu queria, mas sem ser algo, né, que fosse sobrecarregar. Então, foi muito legal. Isso, gente, que é, pra mim, a alimentação consciente, sabe? Alimentação consciente, porque a gente fala assim, não, você tem que comer X, Y e Z pra ser mais saudável. Você tem que pra respeitar a natureza. Você tem... Gente, não, porque quando você não respeita a sua escuta interna, a sua natureza interna, você não tá respeitando a natureza externa também, sabe? Tá sendo uma agressão de dentro para fora. Então, a escuta consciente é isso, tipo, não, eu honro as minhas escolhas, né? Eu honro o que o meu corpo quer e eu honro essa natureza que disponibiliza isso que o meu corpo está pedindo por uma necessidade, não por uma dependência, por uma fome emocional. Uma fome emocional, porque a gente tem essa fome que é 90% é uma fome emocional, né? Então, tem muito assunto para a gente falar disso e eu acho incrível você trazer o quanto que o nosso corpo é reflexo de quem somos, né? De quem somos, Sim. assim. Então, tem as linguagens do corpo que a gente vê, né? As aulas bônus lá que fala o corpo explica. Então, com as deusas do próprio resgate, né? Então, teve até a Carol, a Rota 360, que perguntou: compartilha a fonte, né? Onde que você aprendeu isso? Gente, tá tudo. O início, a pontinha tá na Semana do Resgate do Feminino. Semana do Resgate Feminino? Não, agora é Semana da Mulher Próspera. Semana da Mulher Próspera, onde eu começo a mostrar aí o início de onde você precisa olhar e tal. E aí depois, né, para quem quer aprofundar, eu vou trazer depois possibilidades de você ter acesso, né, a esses recursos, porque a gente vai tirando camadas. Então não adianta olhar para as emoções quando a gente está toda sobrecarregada lá com a nossa relação, né, com a mãe, com raiva e tal, porque a frequência dos alimentos que a gente vai trazer vai ser essa. De mágoa, de raiva, de tudo. A partir do momento que a gente vai liberando essas emoções, tudo isso que a gente vai trazer,
a gente vai podendo olhar mais para as nossas escolhas, para o nosso auto-amor, para o nosso autocuidado, e aí a gente entende mais o nosso corpo, a gente entende mais a relação com a comida. Então é um caminho mesmo, gente, mas vamos juntas, porque é uma delícia caminhar junto, né, Marcele? Uma coisa que você Demais. Faz, que eu gosto muito, chega muita mulher aqui com medo dos grupos, né, Marcele? Assim, ah, porque eu não vou conseguir falar, porque eu tenho medo de me expor. E você é uma pessoa que se expõe, que fala e que traz assuntos realmente profundos. E todas as mulheres se envolvem, assim, né? Então, fala um pouquinho sobre essa experiência do grupo que você teve. Se isso já era comum na sua vida, se você já se abria para os grupos antes ou se é algo novo aí para você. Eu, na verdade, na minha vida real, vamos dizer assim, eu sou muito fechada. Eu não conto muito os meus problemas para os outros, não. Mas como a gente está num ambiente que eu me sinto segura, sabe? Eu sinto que as pessoas vão acolher a questão que eu vou levar, que ninguém vai tratar de uma forma, sabe? Eu me sinto à vontade de me expor, e eu falo mesmo pra caramba, socorro. Mas assim, eu recebo, sabe, as pessoas que comentam e tal, pra mim é muito rico mesmo, assim. Cada um. É porque a gente vê o resgate, mas para cada um bate de um jeito. Então a pessoa coloca sobre a ótica que bateu para ela e que talvez ela ainda não tenha enxergado por aquele lado. Então, para mim, assim, é muito incrível mesmo. Eu me permiti debater com as pessoas que eu sei que estão querendo realmente contribuir para mim, sabe? E eu ainda não assisti o filme que você indicou, A Tenda Vermelha, mas o que eu me vejo é nessa roda. Assim, eu fico imaginando que é o filme, né? Mas é nessa roda de colaboração, de sororidade, de, sabe, todo mundo querendo o crescimento uma da outra e contribuindo no que pode contribuir. É muito lindo ver cada um podendo disponibilizar aquilo que tem, sabe? Essas aulas bônus que ex-alunas, né, que fornecem, elas fornecendo o que elas têm de melhor, assim, para dar pra gente. É muito lindo de ver esse movimento, muito mesmo. Ai, gente, é lindo mesmo, assim. Eu sempre falo, né, porque é difícil quem não tá dentro entender o que é isso, né? Mas vocês viram, a Marcela, ela é super fechada na vida dela. E lá ela fala, se solta, é lindo. Então, quando você se dá essa oportunidade também, né, Marcela? Porque eu tenho um monte de mulher que fala, Fran, eu preciso falar com você. Eu disse, mas esse é o nosso lugar, né? É o nosso espaço, porque tudo que a gente coloca ali vai para todas. Todas recebem de alguma forma. E a gente vê, obrigada, as mulheres falando, obrigada por você ter trazido esse assunto para eu rever para as minhas coisas também, né? Então, além de você receber um acolhimento, um colo das mulheres, você também ajuda muitas outras mulheres, assim. Então, que bom. E, Marcela, assim, ó, se fosse para trazer uma frase, o que o programa do Resgate destravou na sua vida? Qual seria essa frase? Porque eu sei que foi muita coisa aí, né? O que ele destravou para você? Eu acho que eu estava muito perdida, então ele me deu um caminho, me deu uma certeza, assim, me deu uma vontade de viver, de uma segurança, sabe? Do caminho, assim. Muita fé mesmo no mundo abundante e que a gente vai acessar esse mundo, basta a gente querer se movimentar para isso, sabe? E que a gente está sendo cuidado, a gente está sendo visto, que está tudo certo, gente. E que realmente, assim, realmente é uma vontade de viver, sabe? De se jogar para o mundo. De verdade. É isso, gente. Por que essa vontade, ela brota de dentro? Por que a gente não encontra isso em outros cursos, outras coisas, né? Porque essa vontade, ela começa lá no nosso nascimento. Quando a gente vem para a vida, né? E a gente vem para a vida através da nossa mãe. Então, quando a gente começa a olhar para a relação com a mãe, mesmo que ainda tenha suas questões, né? Mas quando a gente se abre para olhar diferente, a gente começa a acessar essa fonte de vida, essa vibração interna, sabe? De uau, entusiasmo, de eu quero estar aqui, eu realmente quero olhar para as coisas que são importantes. Então é muito lindo isso, né?
Eu sei que a Marcele, gente, olhou para a questão do corpo, tem a questão do relacionamento profundo, que talvez em outro momento ela sinta de trazer aí para vocês, né? Mas, assim, eu que acompanho, vejo que às vezes a gente não consegue trazer tudo que a gente está transformando, até porque são coisas sutis, e que quando a gente olha, a gente diz, uau, eu era de tal jeito. E agora eu tô aqui, né, desse jeito, pensando sobre tal coisa, sobre... Então, gratidão, Marcelo, por você trazer, assim. E como foi para você entrar no resgate? Você duvidou que ia funcionar para você? Você duvidou que você ia conseguir fazer? Como foi a tua reação, assim, tipo, olhando para o que estava sendo apresentado para você? Eu confiei muito, assim. Eu não sei aonde que eu escutei essa frase, mas é quando você... Eu estava num processo de muita dor e emanando muita, sabe, procurando muito. Eu fiz um desabafo no outro grupo que eu participo e eu decidi, eu falei assim para mim, eu vou fazer tudo que todo mundo me indicar. Se é para ler um livro, eu vou ler o livro. Se é para ver um filme, eu vou ver o filme. Então eu fiz tudo, anotei todas as sugestões, fui fazendo uma a uma e uma das sugestões era o resgate. Eu falei, eu vou fazer o resgate. Porque eu não sabia nem o que era, eu não te conhecia. E aí eu fui correndo atrás. Então eu fui numa sede de me nutrir de qualquer coisa. Então eu fui, eu ia fazer de qualquer jeito e tal. Não fui acreditando, sabe? Assim, eu não tinha uma ideia preconcebida. Eu realmente só me abri. Só me abri e, pra mim, como eu até tinha comentado outro dia, eu tava lendo livro, tava vendo filme e tal. Eu parei com tudo, porque pra mim é tanto conteúdo que o resgate me trouxe, minha cabeça ficou tão assim cheia, sabe? Que eu falei, não, eu vou fazer o resgate, vou focar no resgate, depois eu volto para tudo que eu tava fazendo. E tem sido muito bom mesmo, de verdade. Me conectar com todo esse conhecimento que você disponibiliza pra gente. Arrasou, mulher. E o que, que tu diria para as mulheres que têm medo, que não, ainda não estão nessa entrega que você chegou, né? Elas estão ainda, ai, não sei se isso funciona, pode ser bom para todo mundo, mas pro meu problema não, né? Muita mulher traz isso. E começa a achar problema de tempo, e começa a achar problema que tem, né? Se a gente procurar, a gente sempre vai ter um problema ali, um empecilho. O que, que você diria para essas mulheres? Solta, confia, é um exercício muito difícil. Mas solta e confia no processo, tenta não racionalizar tanto, que igual eu falo, eu tô com um monte de conhecimento aqui, ó, eu ainda não consegui, sabe, mas todo esse conhecimento que tá aqui, tá pipocando, me faz pensar sobre várias coisas, então eu tô também me permitindo estar nesse momento um pouco, às vezes, confusa, de não, mas eu sei que uma hora tudo vai assentar, tudo vai integrar, e aí a transformação vai ser até maior, mas se permite, sabe? É uma expansão de consciência muito grande. Se permita expandir essa consciência. Que linda! Se permita, gente. Logo menos eu quero trazer essas mulheres que já fizeram um tempo de resgate. Porque, gente, a Marcele, as mulheres que estão vindo aqui, elas estão em 40 dias de transformação, né? Agora já está em 50, né? Passa tão rápido. 50 dias, mais ou menos, de transformação. É menos de 2 meses para toda... Né, de você sair de um caminho onde você estava realmente perdida, com dor, e para um lugar que, ok, eu vejo a dor ainda, mas já não tá, e agora eu sei para onde ir, né, de liberdade. Sabe a liberdade, gente? Porque quando você está numa dor e não vê uma solução, você está limitada. Quando você começa a ver várias possibilidades e caminho, começa a vibrar aquela experiência, né, aquela força de tipo, meu, tá tudo certo, só vamos, sabe? Só vou, cada passo vai ficar melhor. E aí, quando passa 3 meses, 6 meses, quando chega 9 meses, que é um tempo que você renasce, 9 meses é um tempo não por acaso que nasce o bebê, sabe? Quando chega nos 9 meses, você olha pra trás e diz, oi? Que aconteceu? A minha vida realmente é outra, assim, sabe? Então, uau, quero você de volta aqui, mulher, daqui 9 meses, contando para essas mulheres aí o que, né, você já está integrando, vivenciando, além disso, tudo que você já está aí fazendo, né?
E para fechar com chave de ouro, Marcelo, que eu adoro essa parte, né? O que que você passaria de exercício para essas mulheres que estão aí não sabendo por onde começar, perdida, como você falou, né? O que que é a primeira coisa que vem, assim, que você pode recomendar e que, se elas fizerem, elas já vão ter um rumo? Olha, me veio assim, imediatamente meditação, sabe? Nem que seja, sei lá, 5 minutinhos, não precisa ser, é só para ajudar a gente a elevar a nossa frequência. Teve um dia que eu estava com uma frequência muito baixa, muito, muito, muito baixa, e aí eu me permiti fazer um exercício, né, de meditação que vocês disponibilizam lá no grupo, rapidinho mesmo. E aí já deu uma elevada na frequência, e aí a gente já enxerga as coisas de um outro jeito, sabe? De um outro patamar. A gente se conecta com uma outra energia. Então, para mim, meditação tem sido. E, gente, eu falando isso, vocês não têm noção. É que eu sou uma pessoa muito prática e tal. E eu mandando os outros meditar, mas tá tudo certo. Eu realmente acho que faz um benefício muito grande. Para quem não sabe meditar, Marcele, como que é a meditação que você, que é prática, conseguiu acessar? Porque meditar, gente, só para deixar isso, que eu gosto muito de falar disso, meditar é me dizer, meditar, né? Eu medito, eu me digo o que eu sou, o que eu posso fazer, qual o caminho, né? Então, realmente é esse extrair, esse resgatar, esse extrair de dentro para fora aquilo que eu não escuto quando eu estou aqui. Pá, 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 pá. Né? Então, para mim, meditar é respirar e escutar o meu corpo. Toda vez que eu digo para vocês, observo o corpo, escuto esse corpo, converso com esse corpo, para mim é uma meditação. Pode ser deitado, pode ser sentado, pode ser lavando louça, pode ser fazendo qualquer coisa, tendo uma conversa e observando tudo isso, né? Então, essa é a meditação, né? A forma que eu converso comigo e que eu encontro as minhas respostas. E a gente sabe que tem várias técnicas, a gente sabe que tem vários caminhos aí, né? Então, eu penso que cada um tem que achar o seu caminho. Mas tudo que engessa, limita, né? Então, eu penso que essa consciência também nessas técnicas é muito importante. Como que foi a forma que você achou para fazer isso, Marcele? Então, meditação, eu sempre achava que era aquilo, estado de não pensar em nada, de não, não, não. Só que os exercícios meditativos, né, que são disponibilizados, é uma condução. É normalmente uma pessoa falando e você vai se permitindo ser conduzida pelo que ela fala. Para mim tem funcionado demais, porque eu ainda não consigo limpar completamente a minha mente e tal. Então, eu ter uma pessoa que me conduza, né, nisso. Já faz muita diferença. Pode ser que um dia eu ainda vá chegar nesse estado, né, de completa meditação. E também muito isso de prestar atenção, de estar presente no momento, sabe? E então teve uma época até que eu excluí o Instagram e tal, e para mim foi muito bom porque o Instagram era uma das ferramentas que me fazia distrair muito e não estar presente nos momentos, sabe? Aí cada um tem os seus gatilhos, né? Assim, cada um vai descobrir dentro do dia a dia o que que te tira desse estado de presença. Eu tenho minhas filhas e de quando eu estar com elas de verdade, né? Eu escutar o que as pessoas estão me falando de verdade, sem estar com a cabeça em outro lugar, ali, tá? E, gente, a nossa vida, ela muda tanto quando a gente faz isso. Por isso que, dentro do meu trabalho, eu consigo conduzir essas mulheres, porque eu tô tão entregue ali, tão inteira, tão presente, que quando ela fala alguma coisa e depois ela trouxe uma fala divergente daquilo, eu pego, né? Eu já pego, assim. Então, isso é porque é presença. Então, eu vou trazer aqui um exercício para vocês, mulheres, para você, Marcele, né? Que para a Marcele talvez já seja mais comum, porque ela está lá aprofundando todo o resgate, mas para quem é nova aqui, talvez possa ajudar muito. É muito simples, gente. Tem no Poder do Agora esse exercício, no livro Poder do Agora, e que para mim fez muito sentido e eu uso isso como um padrão hoje na minha vida. Então, respira, mas só respira de alívio, assim, sabe? E traz a percepção para você, para o som do ambiente. Ó, tem um passarinho aqui, aqui tem um mar, sabe? Sente, expande, sente tudo o que está acontecendo, a temperatura do seu corpo,
percebe se o seu corpo está tenso, se ele está, né, contraído ou entregue, relaxado, leve. Não precisa fazer nada, só observa isso. Isso é a presença. E quando você tiver uma dúvida, você não sabe o caminho que você vai seguir, você pode perguntar para o seu corpo. Corpo, é leve para mim fazer a escolha X? Aí pode ser que ele dá um medinho, mas ele te empurre. Ou pode ser que ele diga, deu uma tensionada aí. Corpo, e se eu soltar e deixar que apareça uma escolha Y, é leve para mim? Aí escuta esse corpo e entrega se ele falar que sim, tá? Então isso é só um pouquinho, gente, dessa presença. Então eu tô falando com vocês, estou olhando pro meu corpo, tô escutando o som, tô percebendo a temperatura, tô percebendo a iluminação. Essa percepção é uma consciência. É o seu eu maior, é como se tivesse uma. Não é eu, a Fran. É eu, essência, que vem olhar essa Fran física, essa Fran mental, o que que eu tô pensando, o que que eu tô sentindo. Então é como se eu acionasse uma terceira pessoa aqui, e essa pessoa tá dentro de mim, essa pessoa é meu maior, minha parte maior, que olha, observa e faz a análise, né, do que todas essas condições estão dizendo sobre mim nesse momento. Ê, gente! É isso, Marcelo, gratidão aí pela sua disponibilidade, né? Dizer não, eu vou, e trazer, né, toda essa transformação, trazer todo o seu caminho aí. Eu desejo que, ó, você arrebente isso aí, porque você é poderosa e você sabe disso, né? Receba todas essas bênçãos que o universo tem para te dar, porque você vai se encher, vai transbordar muito para toda a sua volta. Vai contribuir sendo quem você é. Gratidão, gratidão, gratidão. Obrigada. Um beijo, meu amor. Obrigada, você também. Obrigada, gente. Vou fechar aqui, meu amor. Tchau, tchau. Tchau. Gente, coisa linda, né? Sim. Gratidão a todas essas mulheres que vêm, que inspiram. Eu vi que a Tânia tá aí, gente. A Tânia é aluna da turma 5 ou 4, Tânia? Acho que é 5, né? E a Tânia, então, já fez esse. Já passou no período de 9 meses. Ela que deu aula bônus, gente. Ela é pedagoga, ela que deu aula bônus sobre o Corpo Explica. Uma linda. Eu vou trazer você uma hora, Dani, para falar desses projetos que nasceram depois dos 9 meses, né? Depois que passa todo esse turbilhão aí dos primeiros 30, 40 dias, né? Nossa quarentena lá no resgate, gente. Coisa linda, nossa quarentena lá. É muito leve nela, cheia de tesouros que a gente vai resgatando aí dentro da gente, tá bom? Obrigada para todos vocês que estão aqui e todos que já se inscreveram na Semana da Mulher Próspera. Vem ser próspera, vem ser livre com a gente, mulheres. Parar com essas prisões aí, essas limitações, esses pensamentos que, ó, não ajudam a gente, só desmorona aí a gente, né? Então, quem já se inscreveu na Semana da Mulher Próspera, tá chegando lá no dia primeiro. E quem não se inscreveu, corre lá. Quem quer indicar outras mulheres, corre lá, copia o link, divulga, porque é um prazer aí receber e levar essa contribuição para o maior número de mulheres, né? Chega de ser pessoa que leva más notícias. Vamos levar boas notícias, notícias que agregam. Isso, família do Resgate, gratidão, meus amores. Estou indo lá para o Telegram. Beijo às 13h20. Então, eu vou falar daquele sentimento de inferioridade que era a programação para hoje, tá bom? A gente se vê às 13h20 para que você sinta o quanto você tem uma força superior e não inferior aí dentro. Amo vocês! Beijo, meus amores! Tchau, tchau!